E já vamos para a Avenida 10 de Dezembro, aqui na cidade de Londrina, um acidente grave nesse exato momento. Nossa equipe está lá e ao vivo todas as informações. Em que 3 da 10 de dezembro foi, Serginho? Olha, Cid, logo depois da alça de acesso da Avenida JK, na pista que dá acesso à Zona Norte de Londrina, um homem foi atropelado por um carro. O José Franco está aqui do meu lado, trabalha no SAMU. Vocês passavam no local quando viram esse atropelamento ou uma outra ambulância? É, logo em seguida que aconteceu, eu vim passando, né? Estava indo para a base e me deparei com esse acidente aí. Um senhor que nós é desconhecido ainda, aparentemente é um morador de rua, e teve um TCE ali na área orbital, lado direito. E logo chegou também uma outra viatura nossa, já está sendo socorrido aí para levar para atendimento. Agora, José, na realidade é uma situação delicada porque é um ponto escuro. Tem um pontilhão, eles usam aqui para viverem debaixo desse pontilhão e dificilmente o motorista, o carro está lá parado à frente da outra ambulância, mas dificilmente podia ver esse homem cruzando nesse horário, que é esse movimento intenso. Então, exatamente, foi o que aconteceu. Ele cruzou de repente aí a pista, a senhora que estava conduzindo o carro não teve condições de parar rapidamente e teve esse atropelamento aí. Falando de um TCE, deve ser encaminhado aí para um terciário. Eu acredito que sim, estamos aguardando a regulação aí da central. Obrigado, Zé Franco, obrigado, sempre nos dando aquela atenção especial. Ele, não só ele, como outros também do SAMU, médico no local. Esse homem foi atropelado aqui na Avenida 10 de Dezembro. Eu volto a dizer, bem em frente à central da Copel, né, Cid? Você está observando, fica do outro lado, ali na rua Chile, onde tem a central da Copel. Existe ali a subestação e também a central. Ele foi cruzar nesse ponto que nós estamos vendo. O veículo, então, é uma parte escura, muitas árvores, apesar da iluminação. Ele foi atropelado, um trauma de crânio grave, por isso da necessidade de um médico no local. Uma outra ambulância, o SIAT, inclusive, estava deslocando um caminhão, mas o trânsito foi liberado. E agora, apesar da quantidade de carros que nós estamos vendo, está bem, na nossa chegada, estava bem lento, né? Mas liberaram a parte de uma outra pista. Então, fica aí o alerta para quem está saindo de casa, vai pegar aí a pista sentido Zona Norte de Londrina pela 10 de dezembro, depois da alça de acesso à JK, existe então esta dificuldade ou uma lentidão. Eu vou pedir para o Roberto Pérez vir aqui comigo para a gente mostrar, inclusive, ali na frente o carro. A gente vai respeitar a condutora que pediu para a gente evitar, né, identificá-la. O carro está aqui no local, estão aguardando a presença da polícia de trânsito, viu, Cid? À frente do carro, o para-brisa, para variar, existe aquela famosa teia de aranha. Então, aqui no local, estamos vendo duas ambulâncias do SAMU, uma passava, por isso prestaram os primeiros socorros, na sequência o médico no local. Repito, a pessoa não foi identificada, aparentemente parece ser um morador, uma pessoa em situação de rua, né? Uma pessoa em situação de rua, um homem aí aparentando ter mais de 50 anos de idade, está sendo atendido naquela primeira ambulância, daqui a pouco vai ser encaminhado, é bem provável, para o hospital universitário. Cid. Valeu, Serginho, obrigado. Obrigado pelas informações.